Bom, pessoal, nós vamos iniciar aqui então a nossa trilha. Que a trilha ela não precisa de guia, então é só seguir os indicativos aqui das placas. E vamos lá. Lindo isso aqui, gente. Começou a tremer tudo aqui. Olha aí que legal isso aqui, gente. Top, top, top. Vamos lá, vamos passear. Vem conosco. Vamos lá. Vamos na cachoeira maior, zona. Olha aqui. Eu amo isso aqui. Fazer a... Vamos ver lá. Fazer o turismo ecológico é top demais. Pessoal, aqui já é a reta final da trilha, né? Estamos escutando aqui. Nós vamos primeiro na Cachoeira do Salto, ou a conhecida como Salto de Corumbá. 1000 metros de trilha. A trilha não é difícil não, a trilha é fácil. Bem facinho. Dá da gente vir tranquilo. E aqui vai só aumentando o barulho. Vamos que vamos. A mãe tá animada. Pessoal, o banho tá proibido. Agora eu entendi por que o banho tá proibido. Olha aí, vai vendo aí. Tem um paredão de rocha. Olha o volume dessa água, a força dessa água. Olha aí, pessoal, temos aqui uma carrinho de trás do pessoal. Eu venho pela trilha. Esse aqui custa R$40 por pessoa. Tá um mau chuvão, mas não, é ela mesmo, é a cachoeira mesmo que dá essa sensação de chuva. Vamos lá. A lancha ali. Agora eu quero mostrar algo interessante para vocês aqui, que é a altura. Olha aí embaixo. Olha a altura pra cá.
forte. Certinho. Parece que alguém aqui veio aqui e cortou essas pedras, né? Olha. Maravilhoso esse lugar. Sem palavras. Não vai atrapalhar a filmagem dela, não. Só vai dar uma sensação de... Olha aí. Sensação que dá na gente. Tá olhando pra baixo e fica com medo. Que legal. Pessoal, viemos dali e agora nós vamos pra lá, pra baixo. Vou pisar com cuidado aqui que minha chinela não tá muito de andar em trilha não. Olha a marla. Bom, pessoal, nós viemos daquela trilha ali, subimos, fomos ali na fazendinha. Agora nós vamos pegar essa trilha aqui. Vou ver se eu dou conta de ir lá na gruta. Estou muito cansado e dirigi muito hoje e meu joelho não manda muito bem. Vamos, Moecano? Olha aí o moinho. Só que você colocar um boi aí para rodar. É 2 reais. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, Vamos Meu agora. bem, você tem coragem mesmo de entrar lá na gruta? Na gruta. Meu Deus. A cachoeirinha. Olha aí, gente, ó. Olha aí, gente. Vamos lá de cima da cachoeira. Chega. Acredito que de lá pra cá é melhor pra ver ela. Então nós vamos ver ela de lá pra cá. Olha, ó. Cansou. Descansa um pouco, né? Outra ponte. Aqui é a ponte que vai pra gruta. O sonho da Marlange. Olha a água cristalina. Pouquinho, mas é bem Gente do céu, olha. Que lindo. Transparente a água. Cristalina. Bem igual o seu sonho. Vim pra gruta mais eu? Na gruta. Só nós dois? Dá um cheiro em você dentro da gruta. Ih, rapaz. O negócio ficou mais sério agora. Não, mas se não colocar não acontece. Olha aí, pessoal. Que água transparente.